Boa tarde a todos, obrigado pela presença. Nós estamos aqui hoje para apresentar o Wellington, também conhecido como Wellington Tanque, um atleta até do interior de São Paulo, né? Próximo aqui de Ourinhos, uma base de internacional, com passagem por grandes clubes do futebol brasileiro e uma passagem muito, muito bem sucedida no futebol japonês, na primeira divisão do futebol do Japão. O Wellington, desde o primeiro momento que a gente iniciou a conversa, ele buscando informação se colocou muito disposto a nos ajudar a vir para o Botafogo. Já esteve aqui, já jogou em São Paulo, né, na Ponte Preta em 2015, conhece o Campeonato Paulista. E confesso que foi uma conversa muito rápida. Acho que uma das mais rápidas que a gente teve, até mesmo tratando de um atleta acostumado num nível de performance muito alto, de pronto entendeu a situação e veio para Ribeirão Preto, se expôs a vir aqui para a gente conversar e fazer os ajustes e para a gente ver como estava, pois tinha vindo do Japão. Então senti um profissionalismo poucas vezes visto. Um centroavante, um homem acostumado a fazer gol, ele já demonstrou aqui nos primeiros treinamentos uma qualidade muito grande, então a gente está muito satisfeito com essa chegada do Wellington, te desejar as boas-vindas, Wellington, te agradecer mesmo a disponibilidade de vir nos ajudar, ciente do momento, em momento algum hesitou, então eu tenho certeza que vai nos ajudar muito no decorrer da temporada. Vem com contrato até o final do ano, um atleta que tem um mercado já consolidado, mas a gente está muito feliz e acredita muito que o Wellington poderá nos ajudar. Seja bem-vindo, que Deus te abençoe e que você possa conquistar aqui os seus objetivos individuais e coletivos para que a gente possa sair desse momento difícil e fazer uma boa temporada daqui para frente. Passar deu para vocês, depois a gente faz as informações. Quer começar? Legal. Dirceu Martins, da EPTV, Ribeirão Preto. Você é centroavante, né? O Botafogo precisa marcar gol. A bola vai precisar chegar até você. Tem um trabalho assim para que a bola chegue até você? Primeiramente, agradecer ao Gabriel, né? Estou muito feliz, uma enorme satisfação. Da camisa do Botafogo. Espero corresponder com as expectativas. Respondendo a tua pergunta, sou centroavante de área, mas graças às minhas passagens pelo futebol europeu, pelo futebol alemão e pelo futebol asiático, consegui acrescentar umas outras características, né, que de ter ganhado um pouco de mobilidade, saindo da lateral, vindo buscar o jogo no meio-campo. Então não sou só aquele centralmente aquele pivô, então consigo fazer algumas jogadas. Nos dois últimos anos no Japão não é comum um centralmente dar 6 ou 7 assistências, né? Então até consegui dar esse número de assistência, então eu tenho uma boa vantagem nisso, não só fazendo pivô, mas também consigo jogar. Então acredito que eu vou conseguir ajudar muito bem na equipe, tanto fazendo papel de pivô, como na questão de armar jogadas. Né? O técnico falou alguma coisa, algum trabalho para que você receba a bola? Tem essa conversa ou não? Não, a gente tem a conversa na questão de montar realmente o time para a questão que a bola chegue no centroavante. Mas hoje faz uma semana que eu estou aqui, ainda tivemos pouco tempo de trabalho. Mas até essa partida a gente tem que trabalhar. E com certeza a gente vai conseguir conversar e organizar bem para também preparar os próximos jogos. Wellington, boa tarde, bem-vindo aqui ao clube. Queria que você falasse um pouco sobre essa sua passagem pelo Japão. A gente pesquisando, parece que você fez 77 gols na sua passagem pelo Japão e nas últimas duas temporadas jogando ao lado de jogadores super conhecidos, né? Super campeões para o ano passado, o Iniesta, o Villa, também o Podolski. Como é que foi essa experiência que você teve e se foi realmente você está chegando no Botafogo no auge da sua carreira? No futebol japonês, o que me ajudou muito foi a passagem pelo futebol alemão. A
acho que a minha adaptação no futebol japonês me dá muito crédito no futebol alemão, né? Fez com que eu me adaptasse muito rápido ao futebol japonês. Não tive dificuldade nos primeiros anos, consegui fazer muitos gols ali e não vi seu clube, né? Nos dois últimos anos tive essa experiência, esse privilégio de poder jogar com jogadores desse nível. Alguns jogadores almejam, né, jogar no futebol europeu junto com esses, jogar ao lado desses jogadores no futebol europeu. Eu tive essa oportunidade, esse privilégio de jogar no futebol asiático. Tive muito com eles, experiência muito boa. Pessoas simples, né, porque ó, quando a gente está atrás da televisão e vendo esse jogador, a gente imagina muita coisa. Mas no dia a dia ali, poxa, a gente aprende muito com eles. Não importa se você está abaixo ou no nível muito alto, qual time que você está. Tratar sempre todo mundo com o máximo de respeito possível, todo mundo com igualdade. Foram as coisas que eu aprendi muito com eles. Evolui muito também tecnicamente, né, jogando ao lado desses jogadores. É normal você aprender muita coisa se põe em praticar. E eu me sinto muito bem, até porque nesses 6 anos de Japão fiz muitos gols lá, me sinto muito bem, apesar de ter 32 anos, me sinto no meu melhor momento da minha carreira. Espero e tenho certeza que, como eu passei por esses clubes e fiz gol, no Botafogo não vai ser diferente. Aqui nós temos um grupo muito qualificado. A questão é que a gente não vende resultados positivos, isso é normal, você acabar um pouco desconfiado, um pouco com receio de tentar algo diferente dentro de campo, mas tenho certeza que depois da primeira vitória, as outras seguintes vão vir naturalmente. Tenho certeza que essa primeira vitória vai vir na sexta-feira. Wellington, o fato de você ser um goleador nato, né? Você faz gols. Gols é aquilo que toda a torcida quer. Né? Você vem com uma performance muito boa em termos de confecção de gols. Chegar numa equipe que está carente de gols, está carente de vitórias, principalmente, a parte psicológica também pesa um pouco, aumenta a sua responsabilidade. Você acha que aumenta um pouco mais a cobrança sobre o Wellington em função do momento vivido pelo Botafogo? Acredito que sim, porque em uma partida de futebol se espera gol de centroavante, que é a minha posição. Mas isso não me abala, não me afeta, até porque pelo pouco tempo que eu estou aqui, eu sei da qualidade do grupo e o que eu pude perceber que na minha chegada já ganhei a confiança deles. Então, assim, no tempo que a gente tem ali, de estar conversando com um ou com o outro, eu consigo sentir isso, eu tenho a confiança do grupo, então eu estou bem tranquilo quanto a isso. Tenho 32 anos já, não posso me abater com essas situações, até porque vivi isso também no Japão. A gente pegou uma sequência de 5 ou 6 partidas ali sem vencer, então, e mesmo tendo esses Iniesta, Podolski, Davi Villa, esses jogadores, nós não conseguíamos a vitória. Então, o segredo é você manter a calma, a tranquilidade. Sei que o campeonato é curto, você não tem tempo de deixar para a próxima partida, mas dentro dos 90 minutos ali, a gente tem que ter tranquilidade, tem que ter os pés no chão ali, a cabeça no lugar, para as coisas fluírem naturalmente. Então, estou bem tranquilo. Sei da cobrança que eu vou ter e estou preparado para isso. Wellington, acompanhando algumas notícias sobre você, no ano passado parece que o Botafogo do Rio tentou a sua contratação também. Não deu certo, você permaneceu no Japão. Agora você tinha uma outra situação para continuar fora do país, você que quis voltar para o Brasil, e como é que foi esse processo para aceitar a proposta do Botafogo? Qual é a melhor proposta que você teve mesmo para voltar para o Brasil? Sim, Zé Ricardo, quando estava no seu clube, acabou me ligando, infelizmente acabou não entrando em acordo. Antes da minha vinda para cá, o Chambusca, que está no futebol árabe, acabei falando com ele, fora alguns clubes do Japão. Só que por estar 6 anos no futebol asiático, a minha melhor passagem no Brasil foi pelo Náutico, né, em 2008, que dali eu fui vendido para a Alemanha. Então eu sempre tive esse desejo de jogar uma temporada toda no futebol brasileiro. E o Botafogo eu vi como uma grande oportunidade para mim. Tenho 3 filhos.
com o menor e a minha mãe, não teve, não teve oportunidade de ver o crescimento das duas maiores. E agora do menorzinho, por eu ser de Ourinhos, né, que é perto, ela vai poder estar acompanhando não só os meus filhos, mas vai poder estar me acompanhando de perto, né, porque eu tive na Europa, na Ásia, e era um pouco difícil de acompanhar. Agora ela vai estar podendo acompanhar pessoalmente, não só a minha, mas meus familiares também. Eu vejo como uma grande oportunidade para vir, fazer gol aqui, ajudar a equipe. E por isso que foi muito rápido a questão do acerto com o jogo. Falando taticamente, né, do Everton no campo, você é um jogador que finaliza, você é um jogador que faz os gols, né? Você dentro do contexto, a responsabilidade, como você mesmo disse, sempre acaba sobre o 9, sobre o centroavante. Dentro do esquema tático que você está vendo o Botafogo atuar, dentro do esquema tático que você está vendo o Botafogo treinar, esses treinos que você já participou, encaixa dentro das suas características? Você acha que o Botafogo tem condições também de colocar você em condições de finalização? Senão também, se a bola não chegar, o centroavante não vai poder fazer nada, né? Até voltar para ajudar, tudo bem, mas essa bola precisa chegar lá para a finalização. Esse esquema tático que está sendo adotado, você acha que ajuda, então vai te ajudar de alguma forma também na competição de gols e das vitórias que você consequentemente? Sim, até porque o esquema que está tendo, quanto mais jogadores que eu tiver ao meu lado, melhor. Até para poder fazer o pivô e poder jogar, fazer o gol também com meus companheiros. Então, sempre vou ter minha companheira ao meu lado. Na Alemanha, joguei como extremo, apesar da minha altura, do meu porte físico, do meu peso. Joguei já como extremo, joguei como um falso 9. No próprio Japão, joguei como um falso 9, já joguei como referência. Então, em questão de esquema tático, eu consigo me adaptar em qualquer esquema tático. Então, só comigo na frente, ou de repente com um companheiro, 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2. 3-5-2, então, para mim isso são só números. Que dentro de campo, na verdade, o que vale a bola chegar em mim, eu ter que concluir, fazer o gol. Então, na verdade, a minha responsabilidade é ajudar meus companheiros, fazer o gol para eles e fazer o gol. Isso independente do sistema. Eu acho que o mais importante é a gente ter um pouco, nesse momento, né, ter tranquilidade, principalmente para passar a bola, e quando tiver a oportunidade de fazer o gol, poder matar. A sua documentação já está liberada e o Botafogo está com uma certa urgência de gols, de vitórias. Para sexta-feira agora, quais são as suas condições? Quanto que você pode ajudar? Já como isso foi traçado já pelo Wagner, joga os 90, talvez segurar um pouquinho. O que há de concreto já para você já ser aproveitado na sexta contra o Água Santa? Concreto é que eu estou liberado. E agora se eu vou sair jogando ou não, cabe ao treinador. Fisicamente, eu já vinha treinando, né, mesmo depois do meu contrato encerrado no Japão, eu já vinha treinando, né, com preparador físico particular. Então, questão física, eu estou tranquilo. É claro que eu estou uma semana aqui e ainda não conheço 100% os meus companheiros, questão de estilo de jogo de cada um, como gosta de receber a bola, de como gostam de se movimentar. Então, é normal ter um pouco dessa dificuldade, que só vou conseguir essa adaptação com o decorrer das partidas. Mas eu estou 100% preparado, até porque 9 você não tem que se preparar muito em questão física, mas eu tenho que concluir e fazer gol. Então eu espero que eu possa fazer isso já nessa carreira. O Everton tem alguma meta, você traça alguma meta por temporada, por competição, até para ter aquela autocobrança, eu preciso chegar nesse número, estabelecer alguma coisa para esse ano de 2020? Olha, normalmente, sim, eu tenho essa cobrança interna. Na minha última temporada eu fiz 16 partidas e 10 gols na temporada. Não sei se é um número bom ou não, mas eu acredito que pelas partidas que eu joguei, sim, pelas poucas oportunidades. Normalmente eu faço uma meta a cada 4 jogos, tendo o mínimo 2 gols, esse é o mínimo. 4 jogos, 2 gols, ou 4 jogos, 3 gols. Até porque centroavante, normalmente quando eu entro numa partida, eu sei que uma oportunidade clara eu vou ter, então eu tenho que estar 100% concentrado nessa oportunidade. Então esse normalmente eu faço jogo após jogo. Mas
antes de uma partida, me concentro muito bem, olha, vou ter uma oportunidade, é nessa que eu tenho que guardar, não pode passar. Então, normalmente, as minhas metas são sempre jogo após jogo. Se eu tiver uma oportunidade, eu tenho que fazer, é um para um, não posso errar. Então, se eu tiver 6 jogos, tem que ter no mínimo 5 gols. A última da minha parte é uma para cada. Para o Léo, para saber em relação ao contrato do Wellington, que é um jogador que tem um currículo interessante, né, bastante conhecido no mercado. Se há alguma cláusula daquela, como tinha jogadores que saíram, proposta do exterior, ele pode ser liberado e tal, se há uma condição dessa no contrato dele para que ele acertasse com o Botafogo. E para o Wellington, sobre o apelido, né? Quem te deu esse apelido de tanque? Como é que foi essa questão que você levar para a sua carreira? Se é algo que você tem desde o começo na base do Inter, talvez, essa questão para os dois? Não, o apelido foi até engraçado. Foi através de um coletivo na base do Internacional. Os zagueiros batiam muito em mim, e aí teve um lance que eu não, poxa, não aguentava mais. Não, chega. Foi um momento que eu acabei dividindo com os zagueiros, que na época eram os mais fortes do Inter. E os nossos companheiros acabou, pô, o que aconteceu? Ele não dá, o cara é um tanque. Aí só essa palavra dele acabou pegando. E aí eu aproveitei e nos outros lances acabei adquirindo isso, chegando sempre forte nas jogadas, procurando sempre contato físico. E aí, com o tempo, principalmente em 2008 no Náutico ali, foi que depois dos gols que eu fiz ali, 6 meses, fiz 19 gols, acabei sendo vendido para o futebol alemão e procurei usar muito esse meu estilo, né, para poder estar sempre em pé, protegendo bem a bola, usando muito o contato físico e a força física. E eu acabou dando certo, né, fazendo gol e usando esse meu estilo, acabou combinando bem.